Na área da sociedade rural, durante a 29ª edição da Expobel, julgamento de animais, exposição de gado de corte e de leite, ovinos, equinos e pequenos animais. As visitas estão abertas das 2 da tarde até a noite, no fechamento dos portões. Entre vários animais premiados está a vaca Lorena, da propriedade Bortolini de Francisco Beltrão. Ela foi recordista na produção de leite nos meses de janeiro e fevereiro deste ano pela Associação Paranaense de Criadores de Bovinos de Leite. A Lorena chegou a produzir 76 litros por dia. O cuidador falou que genética, manejo e alimento de qualidade são importantes. Mas uma coisa não pode faltar. Eu acho que um dos grandes fatores é o amor pelo animal que a propriedade tem. Ela é uma propriedade que não... é a própria família que cuida, que faz o trato, que tira o leite. Então acho que isso aí, o olho do dono é a principal fonte de energia para esse animal estar produzindo o que ele produziu nesses 2 meses aí. Então o ditado, o olho do dono que engorda o porco, tá certo. É isso aí mesmo, é esse que enche o ubre da vaca também. Na área de leilões, 4 serão realizados durante esta edição. O primeiro, de desmame, no último domingo, foram vendidas mais de 1.500 cabeças. Qualidade de animais de alta genética, com bons compradores, onde, mais uma vez, Francisco Beltrão se destaca no preço, na qualidade. Foi vendido lotes a R$ 10,82 o quilo, que é um preço bastante significativo, onde batemos recorde de animais, de genética, de qualidade, de venda, sempre destacando dentro do cenário paranaense e também no cenário brasileiro. O segundo leilão será realizado na noite desta quinta-feira. Serão leiloados em torno de 600 animais, das raças Braford e Hereford. Hoje a parceria é com a Associação Brasileira do Braford e Hereford. Com eles vai ter o ranqueamento, o julgamento das raças e logo mais à noite, lá para as 19h30, terá o leilão de bezerros, novilhas e depois reprodutores e matrizes. Com isso, mais uma vez, a Sociedade Rural está alavancando essa parceria com nossos parceiros que vêm nos dando incentivo e mostrando a raça no Paraná.